vai mesmo, porra. Pena, um, dois, três, quatro. Não tem. Vambora. Bora? Não tem mais que vou pegar aqui. Não, tá sozinho, né? Ficou de lado. Então tá. Vamos embora agora, viu? Se der, mergulho. Jesus. Bielorrússia. Não vi isso aí, rádio vi aí não, viu? Já, tô acostumado demais. Já não, já.